Es mejor ella linda. Yo soy ella linda. Vuelve a número, vamos no. Wara. Wara, ra. Wara, te hará amor, hermana. Chichi, Jurona, Mareo. Reportado. Tá, Maramo. Aí o Azari. Te postou, wa. Mas te postou, wa. Um índio que já fala muito bem português, um índio que já sabe ler e escrever, podia ter esse pensamento. O índio sempre é afastado, índio sempre foi pilhado pelo branco, então hoje o branco quer ser respeitado. Mesmo o presidente da república, quem quer ser se respeitado? O senhor votou no deputado Mário Juruna? Votei com todo prazer em Santo Mato Grosso. Luta pela gente, é homem popular assim, igual você está vendo aí no meio da gente. Você vai fazer alguma denúncia a respeito do índio brasileiro? Do que vem acontecendo com o índio brasileiro? Olha, aqui não pode dizer nada, também já falei. Só na hora que a gente assumir na cima da cadeira, a gente pode explicar alguma coisa. A necessidade do índio também. Se eu vou dizer aqui, então eu também estou gastando a palavra. O Mário teve uma recepção de líder. Foi um momento, assim, de reconhecimento da luta de um povo. Os holandeses deram a recepção para ele. E os outros índios da América Latina, dos Estados Unidos, do Canadá, o povo Sami da Escandinávia. E nesse tribunal estava parte da resistência latino-americana. E na época toda a América Latina estava sob ditadura, né? Você vindo do Chile até a Argentina, cá embaixo, passando pelo Brasil. Sofre com miséria. E nós que derramamos a sangue, o neto da nossa país, é muito pistoleiro que mata o índio como animal. Então... Aqui é o sistema língua. O Brasil vai manazar. Eu tive decisão. O Brasil vai manazar. E o Brasil vai dura. E o Brasil vai manazar. O Brasil vai manazar. O Brasil vai manazar. Índio Chavante, no Canhacore, do Pessuto do Azevedo, fui tirado o índio Canhacore para Xingu e morreu 400 Canhacore e sobrou 80 índios. Enquanto que Funan já matou índio, o índio autêntico e o índio que anda nu, índio que manifestava a sua tradição. Será o ministro? Ele não está enxergando. Não está enxergando a briga com isso, com o fazendeiro? Era só isso. Que é a lembrança do meu pai. Vai na janela. Tá. Se eu aprender, mano. Mas eu vou te assinar aí o aparelho.